Eu quero mudar, eu quero mudar. É uma nova perspectiva.
mais um detento do presídio central, tentando me recuperar das drogas. E o recado que eu mando é para minha família. Tô legal, tô firmão. Há 1 ano e 2 meses sem usar droga. Eu amo vocês todos. Obrigado. E deixar claro que, em função da dona Carmela e da direção do presídio, em função dos voluntários que vêm aqui, dessa pessoa que está aí me filmando, que não está aparecendo agora, que está nos ajudando e ajudando muito. Muito obrigado. Eu amo vocês todos. Obrigado.